Estaba en la plataforma.
Certo.
E estamos, vamos voltar a passar a ver de alguns segundos, veja-se aqui a repetição, a bola a bater na linha, sabe, tem que ultrapassar na totalidade a linha de gol. Bola na mão, uma mão de bolas, quase pelo das interpretações de José Fonte. Mas aquele era o lance do bolo da marca, exato, que parece que ele já tinha sido lá fora de jogo, ou já foi na linha. Absolutamente, absolutamente. Tirado aí, pá. Se assim for, se eu ver bem a sequência da jogada, a mão da bola, mas é isso, a transição estava a tentar mostrar, mas a mão da bola estava na ponta para nada. Ele também não esteve particularmente bem sucedido esta época, porque ele não passava a coisa bastante complicada, que ele fechou para o fundo, sendo uma das últimas que ele pode ser dota. Ainda assim, vai ser a chamada de Fernando Santos, sabe, ele tem ali um núcleo de jogadores que o Fernando Santos tinha provigido.